É isso aí, rapaziada, que acompanha o trabalho. Emerson Brasa Music com mais um cavaquinho, lançamento, hein? Encomende o seu. Tô sem a palheta aqui. O som legal, tampo maciço. Dá pra sentir o som aí, ó. Som legal, hein? Encomende o seu. Lançamento. Valeu, valeu. Já vai. Aí foi, é. Já foi, já.